Olá e sejam bem-vindos à História das Histórias. Eu sou o João Paulo Sacadura e comigo em Viseu está o Alberto Correia, historiador, investigador da história e das tradições de toda esta região. Está sempre com histórias tão curiosas e hoje ainda vamos evocar o São Martinho. Vamos evocar estes bons sabores e esta boa lembrança que já passou há quase um mês o São Martinho, mas esta lembrança das castanhas, o sabor perdura e é sempre lembrar que a melhor maneira é comê-las, claro, à lareira, nos nossos lares. Bem-vindo, Alberto. Vamos então ouvir falar sobre este sabor maravilhoso das castanhas à lareira. Na minha aldeia de infância, o outono chegava quando os cachos ainda amaduravam nas vinhas pela encosta, quando os figos já eram doces nas figueiras, quando os pêssegos já luziam na vara dos pessegueiros, quando as chuvas começavam a cair sobre a terra seca de um verão mandado e as promessas de fartura de uma terra semeada de centeio, de nabos e ferrantes. As castanhas esperavam um tempo no riso dos ouriços, quase logo amarrecia nas encostas a folhagem das videiras com a vindima consumada, andava ainda no ar o cheiro de amosto que arrefecia no casco de carvalho dos tonéis, nas adegas de lavradores. As mulheres dos lavradores esperavam o ventinho arisco da manhã que balouçava a ramaria dos soltos despertados e partiam umas e outras conversando, maços de madeira, cestas brezas na mão e a esperança de as encher desse maná abençoado, tantas vezes quantas Deus fosse servido. A gente celebrava nesse tempo, outono já andado, o São Martinho, e ao domingo sobre as eiras, sobre um chão de pedra como se fosse gigantesca pedra d'ara, acendiam-se as fogueiras rituais e as castanhas eram um pão que os homens partilhavam semelhando comunhão. De mão em mão passava o vinho. As castanhas eram nesse tempo o pão cotidiano. Coziam-se à lareira em púcaras de barro trocadas tantas vezes por feijão, no adro, aos louceiros ou em panelas de ferro de 3 pés que herdavam dos avós. Já cozidas, escoava-se a água na gamela e encostavam-se as vasilhas, a púcara de barro ou a panela, na brandura do borralho. E eram os gestos eternos, as mãos do pai, da mãe, do filho pequeno, mãos às vezes dos homens da lavoura rogados para o trabalho, e as castanhas feitas mesa imaginal, pão partido em pequeninos. Evoco agora os meus tempos de menino na aldeia, a púcara de castanhas que torravam à lareira, a quentura da cozinha como se fosse colo ainda de mãe. Evoco o tempo em que chegava da escola, a tigela enramada onde a minha mãe reservara, coberta com a quentura de um pano de linho, a mão cheia de castanhas, amorosamente descascadas para o seu aninho. Chamavam-se bilhós lá na aldeia, estas castanhas já cozidas ou assadas, esses bilhós que ainda sabem bem, tão frescos me ficaram na memória. Hoje também, nessas terras da minha infância, é um tempo novo. Ainda por lá existem castanheiros com 1000 anos, mas há, com abundância, os soltos novos. E há todos os anos na minha terra, em Sernancelho, a meio do outono, a festa da castanha, uma sempre excelente celebração do município que atrai milhares de visitantes a quem se oferece o fruto em velhos cartuchos para saborear a doçura da castanha martainha, a quem se oferece em bancas de lavradores a possibilidade de adquirir a mais saborosa castanha de Portugal, que apenas se cultiva nos soltos deste município e municípios vizinhos de Trancoso ou Penedono, além da magnífica paisagem dos castanheiros que se observa da estrada. É incrível porque é uma zona, Alberto, onde há de facto soltos muito importantes e com muitos castanheiros seculares e se calhar algum milenar. Isso consegue encontrá-los, esses soltos muito, muito antigos na sua região, não consegue? Sim, há muitos velhos castanheiros, centenares, e há, lembro-me exatamente 2 que estão já registados, em Moimenta da Beira
outro em Penedono. Esse de Penedono é designado por castanheiro da guerra. É um castanheiro com um pouco mais de 1000 anos. Impressionante. E que mantém, enquanto um tem o tronco todo esburacado, mas se despeja em castanhas, o outro mantém um tronco, um porte, precisos vários homens para o abraçar, incrível, intacto, e mantém-se intacto. Muito bonito, são de certeza que são árvores, essas duas, pelo menos, de certeza que são árvores classificadas, árvores, não é? As chamadas árvores monumentais, há mesmo uma classificação de património natural que inclui estas árvores gigantes. Na Beira Alta há outros. Incrível. Castanheiro sempre, com 1000 anos. Sim. E é sempre uma árvore muito bonita, com um porte muito imponente. Disse aquela coisa de os homens abraçarem, não sei quantos homens é preciso para abraçar. Eu lembro que era uma medida destas árvores gigantescas, era chamado o PAP, o perímetro à altura do peito. Era assim mesmo que eram medidas destas árvores. Não é? Exatamente, por exemplo, destes dois que eu estou a referir, eu próprio os medi a essa altura. E tem quase 14 metros de perímetro. É imponente, é notável. Sim, senhora, é este património natural de que se fala também aqui. Muito, muito importante ter trazido. Alberto Correia, muito obrigado por mais esta história. Marcamos encontro. Até amanhã.